Ele tá chorando, ó. Luiz Fernando? Tá chorando. Beatriz Casadei tá com o Luiz Fernando, ele vai falar. Cadê aquele? Aleluia! Ah. Oh, meu Deus do céu, coisa difícil. Fala, Bia! Dá um abraço no teu tio. Gotino, eu briguei com o Luiz Fernando só pra tornar tudo mais leve. Eu até falei pra ele, são 11 dias, já deu pra aprender português, né? Ele deu risada, né, Luiz? Sim. Estás bem? Sim, estou bem. Ele tá super, super feliz agora por ter aparecido. E pergunta pra ele como ele veio parar aqui em Santa Rita do Passa Quatro. Já lhe dije que eu queria ir a São Paulo. Você queria ir para São Paulo? Aí se chama o lugar onde eu trabalho, ou seja, onde eu venia. Você já está entendendo, então, né? Todo mundo falava que ele não estava... Então ele queria ir para São Paulo, mas como você pegou uma carona? Ele falou que para ele vir da praia até o Santo André, ele veio E para vir até aqui, essa cidade? De lá para cá, ele falou que pegou um coletivo. Coletivo que deixou ali perto, e ele veio e parou aqui. Agora mostra os pés aqui pro pessoal. Todo mundo torceu muito por você, viu, Luiz? Todo mundo ficou na expectativa. Já está na mental, já está tudo bem. Já está tudo bom, falou. Já está tudo bem, ele já falou, viu, Gotino? Já dá para andar mais? E por que que você se perdeu dos seus amigos da praia? O que que você foi fazer? Eles falaram que você estava sentadinho lá na areia. Por que que você saiu de lá? Ele me entendeu, será? Baixa a cueva lá, ia perder lá nessa cueva aí, rei. Ele falou que desceu na praia. Quando ele voltou, ele já saiu para outro lugar. Começou a procurar a mochila dele e ele achou que alguém tinha roubado a mochila dele. Aí começou a procurar, aí se perdeu mais ainda os amigos. Sim, porque a praia, para quem não conhece, parece tudo muito igual, né? Então ele foi se distanciando. E aí você foi andando pela cidade. A pé. E como você se alimentou todos esses dias? Como você tomou água todos esses dias? Eu só que já... Alguém me viu caminhando assim e me ofereceu comida. Perdão, ele fala em Guarani. Ele fala em Guarani, dialeto paraguaio, de outros países da América do Sul também. Você encontrou pessoas boas, né? Muitos anjos na... Vira pra cá, Luiz, mas vira mais de frente pro pessoal te ver, que tá todo mundo querendo ver que você tá bem, que você tá agora vendo, já tá contente. A família dele olha tá vendo só, ele no Paraguai. Ele se queimou tudo disso, ó, dá licença, viu? Ah, seus pais é boa, bem lembrado, Gotino, seus pais mandaram uma foto, eles estão vendo a reportagem, assistindo o Balanço Geral e vendo você, manda um abraço pra eles, fala que você tá bem, Luiz. Não, já avisamos, eu já vi lá... Aí me por a minha da quadra na hipoteca que eu já fui a puxa aí. Ele pediu calma pro pai dele. Pediu calma pro pai dele. Que já, ele já tá bem. Você ficou emocionado de falar com seu pai? Sim. Por que não? Luiz, e me fala uma coisa. Você foi a primeira vez que você viu a praia, você tava gostando muito, nunca imaginou. Só que. Sim, é a minha primeira vez. É a primeira vez que ele tava na praia. Com água e lá você por aí. O que, que ele falou? Ele falou que curtia mais se terminasse do jeito que começou. E agora, você tem planos de voltar pro Paraguai? Já sabe, Raul, quando que ele vai voltar pros pais? Não, ele vai ficar comigo, a gente vai... Eu vou lá no consulado procurar o documentário dele, legalizar ele aqui. Depois ele decide se ele volta ou ele fica. Vai querer ficar no... esperar melhorar. Entende, deixar o pé bom e depois ele decide, falou. Mas vou ficar tranquilo que eu vou cuidar dele. Olha, nós estamos há todo esse tempo que você desapareceu, colocando sua foto na televisão, buscando por você, procurando. Você sabia disso? Não, eu não sabia. O sea que eu, todo o caminho, me acerquei à polícia, falando à polícia para me dar ubicação para chegar a São Paulo e eles não me avisaram nada. Ele falou que cada viatura que ele viu na frente... parava e perguntava da localização, hein? Qual que era o sentido São Paulo. Aí os policiais pegaram o dado deles e mostrava só o caminho para ele seguir andando. Você não falou para nenhum policial, Luiz, tô perdido, me leva para algum lugar, liga em um número, liga aqui, ó, pro meu tio, liga aqui. Eu não tenho de memória o número de telefone de alguém. Mas você chegou a ligar pro seu próprio celular, né? Porque... Bem lembrado que eu vou devolver para ele o celular dele e o documento dele.
Você ligou no seu celular, né? Foi o primeiro contato. Depois você não tentou... Ele falou, Raul? Não ouvi, desculpa. Ele falou que tentou ligar mais uma vez no celular, como estava desligado, ele perdeu, não achou mais viável por aqui. Aí tomou a decisão de vir caminhando mesmo. Em algum momento você se desesperou, Luiz? Não, o sea que eu estou tranquilo, só que me lá se Ele falou que ele confiou em si próprio. Ele estava mais preocupado pelos pais deles. Não queria que o pai dele soubesse passar o que ele está passando agora, né? Então você, na verdade, você estava tranquilo, achou que ia conseguir? Tranquilo. Estava preocupado mesmo pela sua família. Sim, isso mesmo. Tá bom, e você agora, Raul, ele vai ficar com ele, você tá tranquilo também, os pais já estão sabendo, foi um alívio para todo mundo, né? Já mandei foto, já falei para todo mundo lá, a família dele, que eu achei, e que eu vou levar ele para cuidar dele, até eu sarar o pé e depois ele decide para onde que ele vai. Mas o meu propósito é documentar ele aqui, legalizar ele aqui. Vou procurar o órgão específico para legalizar ele aqui. Bom, Gotino, é isso. Eu não estou agora te ouvindo, viu, Gotino? Meu sinal caiu. Então, tá aqui o Luiz Fernando, o tio dele. O delegado gentilmente deixou a gente entrar aqui. Eles estão terminando a elaboração do boletim de ocorrência. E a gente termina essa história de uma maneira muito feliz, né? Uma história, um final feliz. Uma aventura que poderia, né? O Luiz teve muita sorte de ter encontrado pessoas boas no caminho dele. E a gente termina essa história muito feliz, muito contente com o resultado, Gotino. Olha, Beatriz, parabéns para você pela persistência. Agradeço o tio e o rapaz, ele fala o Guarani, que é um idioma da etnia. Eles consideram um idioma do Tupi-Guarani, utilizado pelos índios que chegaram na América do Sul. Não é só no Paraguai que se usa o Guarani, né? Em outros países também. Mas você viu que tem hora que o próprio tio, que fala o espanhol e fala o Guarani, não entendeu, falou como é que é, repete, por favor, não. E o menino só fala o Guarani. Então esse menino, pra falar, ele fala um quilo, o pessoal entende só 100 gramas, deu uma loucura. Ô, Bia, agradece o rapaz, pelo que eu entendi aí, Beatriz. Eu acho que ele vai ficar no Brasil, hein? Eu acho que ele gostou do borogodó brasileiro. Ô Fabíola, o que você quer perguntar? Então, eu queria saber se ele tomou banho nesses 11 dias. Como foi? Ah, Fabíola. Vai, pergunta, Bia. É chato perguntar? Ô, Luiz, agora eu tô ouvindo vocês de novo. Fabíola, vou perguntar. Luiz, você tomou banho todos esses dias? Você conseguiu se alimentar que as pessoas davam pra você? Mas banho você não conseguiu? Eu tomei uma hora de, assim, quando chegar um hospital, assim, meio... Eu não ouvi, desculpa. Do banho, você tomava banho? Você tomou banho? Sim, às vezes, dois dias, três dias. Ele passou 3 dias sem tomar banho. Depois, onde tomou banho? Tomou quando chegou aqui. Então foram 11 dias sem banho. Todos esses dias que você ficou perdido, você não conseguiu tomar banho, né? Não trocou de roupa, nada. Sim, não, nada de roupa. É isso, Fabiola, ele não tomou banho mesmo, chegou aqui, né, as assistentes sociais aqui de Santa Rita do Passa Quatro já deram toda a assistência para ele, deram roupas aqui para ele, e deram banho, alimentaram, e agora ele tá aqui, queimado de sol, mas tá tranquilo, como muito vocês bem. Estão vendo, e vai ficar no Brasil pelo jeito, né? Sim, só que todavía, depois vou tomar uma decisão para voltar para Paraguai. Ele vai ficar melhor, para ficar melhor depois vai tomar uma decisão. Então ele vai pensar ainda, Gotino vai querer sarar do pé e vai pensar. Bom, se vai pensar, depois de tudo que passou, ainda vai pensar, pode ser que ele tenha gostado do Brasil mesmo. Eu também acho. Olha, seguinte, esse rapaz... Obrigado, Bia. Obrigada. Fabíola é fofoqueira. Fabíola, esse rapaz, ele mora no interior do Paraguai. Inclusive, a foto ali é da família dele assistindo a gente. Você pode ver que é uma área rural. Olha lá, ó. Aí a família dele tá assistindo. Eles sintonizaram a Record. Na Record Internacional. Estão assistindo a gente lá. Eu vi isso nesse muito momento. Legal. E aí,
Ô Fabiola, esse menino, primeira vez que ele sai do vilarejo onde ele mora, e ele sabe que tem família em São Paulo, ele veio pra cá. Primeira vez que ele sai em viagem. Primeira vez que ele sai do país. Primeira vez que ele vem a São Paulo. Primeira vez que ele vai à praia. Ô, louco! Quando chegou na praia, o pessoal abriu aquele isoporzão. Até você dar aquela salivada. Abriu aquele isoporzão. Ah, eu adoro um isopor. Então, primeira vez que ele viu aqui. Ele viu a rapaziada confraternizando. Porque esses paraguaios que foram pra essa viagem na praia, Praia Grande, fizeram uma excursão, os caras trabalham. Então, cada um comprou sua caixinha de cerveja, comprou ali um queijinho, comprou ali uns acepipes e tal. E aí o pessoal começou a se divertir. O cara falou, meu, isso que é vida. Isso que é vida. Só que aconteceu, ele tomou umas, depois ele achou que tinha sido roubado, aí ele saiu procurando pela mochila dele. Só que quando ele fala, as pessoas têm dificuldade de entender, porque não é espanhol, não é inglês, é Guarani. Gente, tadinho, em Lombardia, né? Na praia situação. Você não tem uma determinada referência. Você vê quando você ia à praia, são aqui, ó, a cadeira tá aqui, o guarda-sol tá aqui, olha direito. Ele não tinha essa referência, ele achou que tinha sido roubado, como você acabou de falar, e ele contou isso. E ele se perdeu. E eu acho que ele anda com facilidade, porque esse cara, ele andou atrás das coisas dele, quando ele foi ver, ele já tinha andado 8 quilômetros. Aí ele pede um telefone emprestado, liga pro próprio número. Só que aí... E ó, e ele andou, hein? Aí depois ele veio e subiu a pé. Ele achei um absurdo. Manuel de Nóbrega até a subida ao Imigrante São Fabiola, Chita, ele saiu da... Você morou na Praia Grande? Morei na Praia Grande. Ele saiu da Praia Grande pra São Bernardo a pé. Caramba, andou muito. É muito longe. Ele subiu a serra, passou por Cubatão, longe, túnel e tal. Veio a pé. Em São Bernardo ele para num hospital pra fazer um pit stop pros pés, faz um curativo. Aí ele anda até um posto de gasolina, a gente tem as imagens do posto. É, olha que história, gente. Uma história, tudo uma isso, história. Segunda, terça, quarta, quinta, hoje acabou. É uma novela da vida real.